Meus irmãos, a graça e paz, nós estamos aqui no Açurinim. Ao visitar aqui a região, nós nos deparamos aqui com essa mega estrutura que está aqui, ó, a nossa retaguarda. Uma estrutura que foi entregue pela Norte Energia à cidade de Altamira para que esse espaço fosse para ser aproveitado para tratamentos de dependentes químicos. Moral da história é que o espaço está há 4 anos aqui abandonado. E até então não tem utilidade alguma. E a minha preocupação enquanto missionário, as almas estão morrendo, as pessoas estão precisando. Nós passamos ali, eu rodei por Altamira agora e a gente vê diversas pessoas pelas ruas, drogadas, precisando aí de uma força por parte da iniciativa também do governo, né? Porque é de responsabilidade do governo tratar, cuidar dessas pessoas. Então, nós temos aqui a área, está aqui uma área muito linda, né? Uma área muito bonita e está aqui abandonada. O valor gasto aqui foi um valor absurdo. Está muito lindo aqui o trabalho que foi feito, porém mal utilizado, está abandonado. E como eu disse, volto a falar, está as almas estão morrendo, os irmãos estão precisando na rua, as ovelhas precisando na rua, sendo que tem um lugar. E aí eu quero, inclusive, fazer um apelo ao novo gestor de Altamira do Pará, para que ele olhe com carinho aqui para esse lugar, porque quem paga o preço são as ovelhas, são aqueles que estão precisando de um tratamento. Temos aqui o local, o projeto aqui é para cuidar de pessoas com dependência química. Então, quero pedir ao gestor atual de Altamira, né, que olhe com carinho aqui para esse lugar, porque as almas estão precisando, né, desse local. E já que tem, por que não usar? Então tá aqui, tá a estrutura pronta, é só botar para funcionar. Então, atual gestor, por favor, ajude aqui, amém? Deus abençoe. Ora por mim. Isso é coisa de missionário. Eu tava passando aqui pela região e nós encontramos aqui. Amém? Deus abençoe. Um abraço.